não me vão. Oh, o que podemos fazer, meu pai? Ele está muito fraco. Ele não tomou o suco de melão? Não, está enjoado. Ele precisa tentar, minha filha. Tente. Não tente, meu filho, por favor. Tente. Tente, por favor. Não, não aguento tente, mais isso. Você precisa, sim, tente. Eu não aguento mais isso. Me faz vomitar. Quero água. Precisamos fazer alguma coisa, meu pai. Ele mal consegue se levantar da cama. Ele precisa de água. Aliás, todos nós precisamos. Quanto tempo você acha que ainda aguentaremos? As crianças e os idosos são mais frágeis, mas... eu posso lhe afirmar que ninguém sobrevive há muito tempo sem água. Quando eu penso que tudo isso é culpa de Moisés, se ele não tivesse voltado, nada disso estaria acontecendo. Oi. Tontura de novo. Forte. Vem deitar. Tem que poupar as forças. Vem. Moisés me paga. E vai pagar muito caro. Fracassaram. A sagrada água do Nilo continua contaminada. Soberano, eu peço um pouco mais de paciência. Agora é uma questão de tempo. É uma questão de incompetência. Eu confiei em vocês. E agora estou aqui com tonturas, dores de cabeça, enjoos. Retirem-se! Soberana, o príncipe Moisés insistiu em ser recebido. Príncipe? Que príncipe, Kenny? Mas o hebreu pastor chegou numa boa hora. Vai se arrepender por tudo isso que está acontecendo. Amargamente. Vamos acabar logo com isso, Ramsés. É só nos deixar partir e tudo voltar ao normal. Será que ainda não entendeu? Ficou idiota apacentando ovelhas? Se o rei fraqueja, o equilíbrio cósmico estará perdido e nada mais volta ao normal. O seu povo está sofrendo, sofrendo muito. Se sair do palácio e andar pelas ruas, vai se dar conta. É isto que chama de equilíbrio? Não se deixe guiar pela raiva. Porque não volta a ser aquele Ramsés que eu aprendi a amar. Pode ir, Kenny. Volte você a ser o Moisés que eu considerava como irmão. E não pense que eu vou ceder. O Deus Ap não vai me desamparar. A divindade do Nilo não fez nada até agora. E os seus magos não conseguiram descontaminar as águas. Não é mesmo? É só uma questão de tempo. Essa praga vai passar. Já completou 3 dias. Algumas pessoas adoeceram, outras morreram. O sofrimento é geral. E tudo por sua teimosia. Mas você parece não sentir sede, não é mesmo, Moisés? Nós estocamos água, mas está acabando. O que foi, Moisés? Maldita tontura. Vamos pôr um fim nisso, por favor. Só depende de você. Saia do meu palácio. Já! E não volte nunca mais. Não quero mais te ver. Fora!